Ramim, toma conta do posto aí que eu vou buscar o almoço, tá? Tranquilo, seu Raimundo. Deus te abençoe. Ele não tá me vendo aqui não, é? Parece que é cego. E vós não sei, meu filho. Não vi aquela comer lá no poço, não? Ou é cego? Ramim, tu tá sabendo do negócio de uma comer aí, tá? Comer, seu Ramim? Sim, comer, abelha. Aqui no posto? Sim, homem. Poxa, eu não tô sabendo de comer não, seu Raimundo. Tá bom, deixa quieto. Ei. Foi, seu Raimundo? Cacilda, seu Raimundo. Não é que tinha que comer mesmo? Eu não sei como foi que ninguém viu isso aí, né? É. Certo. Eu tô cego mesmo, viu? Olha, todo mundo pra casa, tá? Vou fechar mais cedo. Mas os meninos do outro turno acabaram de chegar, seu Raimundo. Eles estão ali atrás se trocando. Sem mais, Raimundo. Não vou esperar isso, não. Vou tirar essas bichas daí. Mas. Você vai mandar fechar o posto só por causa de umas abelhas, seu Raimundo? Umas abelhas? Você... Tu já viu o tamanho dessa porra? Não, não vou arriscar esse negócio no meu posto, não. Todo mundo pra casa, é agora, hein? E aproveita e leva isso aqui, ó. Ah, sou que manda isso, seu Raimundo.
Alô? Sim, sou eu mesmo. Bombeiro, é? Eu já ia ligar pra vocês. É que eu tô com problema lá no... O quê? Onisha ure aunaje Onisha ure oberi oma Onisha ure aunaje baba Onisha ure oberi oma Onisha Chamou o bobo, esse eu.